De meter o dedo aí, não paga nada não, Link. Tup, tup, tup. Senta o dedo. Meu. Deixa um Senta like. O dedo, like aí. Nós estamos trabalhando aqui há quase 8 meses, não comimos nem um pedaço de carne aqui então, até agora. Os caras chegaram a semana, tem churrasco, hein? O 3 dias, né? Vamos lá? Aqui, ó. É, eu acho que é bom nós botar de cima dessa viga para lá, né? É, pega tá aqui, ó. Porque aqui não atrapalha não, gente. Põe ela aqui, ó. É, isso. Aí vocês botam, qualquer coisa vocês levam ele lá assim, aí deixa ele deitado. Aí depois nós sobe aí e tira ele. Tá. Primeiro esse, né? Eita, cacete. Ô, vida não, hein? Ô, vida boa. Tamo na profissão errada. Não, agora não acontece mais não. Não, vai, deixa nós chegar mais. Chegar mais um pouco. Chegar mais. Vai. E agora você fica, será que fica? Dá pra ele ficar deitado? Dá. Deita ele aí mesmo, né? Deixa a ponta dele pra cá mesmo. Tá bom assim. Eita, bicho. É o muque humano. Não, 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 aí, ó. É você, o muque humano, né? Vocês, cuidado pra não quebrar a minha pimenta que tá ali embaixo. Que relaxa, não vai aguentar. Não, quer pôr um sarrafo aqui pra pegar depois. Ah, é a pimenta tá debaixo da laje, então ele tá com medo de quebrar a pimenta. Oi, rapaz, eu não me preocupo com outra coisa, nem o celular, nem nada. Quebre tudo, só não quebra minha pimenta. Eu não comprei outra pimenta lá na feirinha porque eu tive medo dela não gastar. Vamos falar. Eu vi um monte lá, mas a mulher falou bem assim, é com leite de coco de babaçu. Tem até uma pimenta roxa lá. Ei, deixa eu te falar. Vamos lá. Pimenta no coco, no leite do coco de babaçu é bom? Eu pensei que fazer pimenta no coco dos outros. Eita porra, vamos lá. É os muque humanos. Vai, Palmeira! Vai o quê? Vai pra onde? Vai, Flamengo! Tá bom, Dami. Ei, Damião. Eu pensei que tu tinha gritado, vai, Pauleira. Pode soltar, mas o pé tá aí embaixo. Põe ele assim, aí os outros vão assim. Pois, vamos puxando aqui. Vamos deixar ele atravessar, né? Vamos puxar ele primeiro, aí você pega lá na ponta. Aí você vai com ele lá por a viga de fora. Era pra ter a madeira já a massa, né? É. Depois na massa, aí depois na massa. Aí, tá bom, né? Isso. E agora? Dá pra ter um sarrafo aí. Calma aí. Mais uma aqui.